Voltei! Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Victor Yemini. Aqui no meu canal eu faço vídeos diários sobre games retrô, muitos vídeos sobre Game Boy. E no vídeo anterior eu mostrei um pouco como que eu faço para rodar GameCube dentro do meu Nintendo Switch. Mas o Nintendo Switch não é o foco de hoje, vou deixar ele aqui de lado. Nem sobre o Pocket Go S30, que é o queridinho aqui do canal. Se você é inscrito, você já sabe, porque a maioria dos vídeos são sobre ele. Mas se você é novo aqui, aproveita, é hora de se inscrever. E bora pro real vídeo de hoje, que é Tazos da Ruffles. Eu adoro coisas retrô, desde pequeno eu já colecionava Tazo e guardava eles com cuidado. É uma coisa que eu sempre tive comigo. E ano passado a Ruffles trouxe os Tazos de volta. E eu tive alguns trabalhos que tinha Tazo ou festa que eu ia, que eu via ali que a galera tava comendo Ruffles. Eu pedia para guardar os Tazos pra mim e acabei juntando vários. Eu tenho esses, tenho mais alguns aqui dentro desse pote. E comprei agora recentemente no Mercado Livre uma folha dessa cheia de escaninhos para Tazos. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui um pouco mais a lente. Então, o que eu quero fazer é tirar eles do plástico e imediatamente colocar eles aqui dentro. E vou fazer isso em vídeo, porque deve ser algo relaxante de se fazer. Vamos começar a abrir esses Tazos. Antes de começar, eu queria achar aqui no Google ver se tem alguma ordem específica, se eles têm uma numeração. Oh yeah! Achei aqui uma checklist. Maneiro, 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 maneiro. Ficou tudo muito melhor agora, então. Será que a gente tem a coleção completa? São 40 Tazos diferentes. Esse último aqui, esse número 40, eu já acho que não tem. Se vocês tiverem algum aí repetido, bora trocar. Eu quero ter essa coleção completa, agora que eu sei que são só 40. Vamos lá, vou tirar aqui uma página daqui de dentro. São 40. Nessa página cabem 20. Então são duas páginas certinho para completar toda a coleção de 40. Vamos abrir aqui o primeiro. Nossa, eu vou ter que ir lá lavar a mão de novo, porque isso daqui tá... eles estão todos sujos de Cheetos ao redor. Yeah, bonitinho. Vamos ver aqui qual que é o número dele. Número 33, e na verdade é assim. Então, isso aqui é o número 20. 24, 28, 32, 33. É nesse aqui. Primeiro Tazo da coleção, número 33. Vamos para o próximo. Eu vou pegar algum guardanapo, alguma coisa para limpar esse daqui. Tá. Yam yam. Esse é o número 09. Então é na outra página. 489. Vamos colocar ele aqui. Tirar ele daqui. Esse é o número 11. Então, se esse é o número 9, não é isso? 9, 10, 11. Pula dois, entra ele. Ok. Eu tive uma ideia. Eu vou tentar usar esses daqui, ó. Porque eles estão bem conservados, tirando lá de baixo. Se eu precisar guardar depois, esses daqui estão lacrados, é melhor para guardar. Vamos pôr esses daqui que estão menos protegidos. Esse daqui que tá lá embaixo é o primeiro Tazo que eu peguei num trabalho que eu tava editando com a Le Paisleme aqui em casa, a série Fake Live da Fê Paisleme, tá no IGTV dela. Durante a edição, eu comprei um Cheetos que tava com Tazo, cheguei tudo feliz, e o Ale pegou e começou a raspar o Tazo assim na mesa, como se, tipo, cara, eu fiquei com meu coração. Eu tenho toque com essas coisas, gosto de guardar tudo muito bem. E ele já pegou nos primeiros segundos e começou a raspar. Não entendi o que passa na cabeça de alguém que destrói desse jeito. Mas tudo bem. Aqui eu tenho esse daqui. Esse daqui e esse daqui. São só três. Esse daqui eu vou deixar por último, porque ele tá todo arranhadinho. Número 21, ou seja, esse daqui é na outra página. Número 14, então esse daqui é por aqui. 4, 8, 12, 13, 14. Aqui. E esse é o número 1. Bem aqui. Então vamos começar aqui pelo número 1. E agora o 14. Só confirmando se tá certo. 13, 12, 11. Então tá certinho, tá tudo na ordem. Vamos pôr aqui agora esse. Ok.
Ixi, tinha um aqui que eu abri, olha, que já tinha aqui dentro. Mas tudo bem também, não tem problema. Ele volta aí pra dentro do pote. Esse daqui é o número 21, ou seja, o primeiro dessa página. Número 30. Vamos lá. Esse aqui é 24, 28, 32, 31, 30. Vamos ver agora. Esse é o número 16. Então volta para a primeira página. 4, 8, 12, 16. Esse é o número 4. Então é aqui também. Esse é o número 30 e... Não, como é 33 não é? 34. Então, deixa eu ver. Aqui é 40, 36, 35, 34. Do lado desse daqui, é isso aí. Hell yeah! Vamos começar a prestar atenção para não abrir algum que seja repetido. Mas esse daqui eu acho que eu não vi ainda, eu acho. Ou sim, já vi. É esse. Quase abri. E é o mesmo que aquele dali. Esse daqui então tem o 3 dele. Tá, quase abri um repetido, hein? Azulzinho olhando pra cima, número 19. Lá embaixo. Vem aqui. Alright, próximo 24. Então, página 2, bem aqui. Next, que é o 36. Página 2, 40, 36. Então tá aqui. Quase completando uma fileira aqui já, hein, até mostrar. 40, 36, a gente já tem aqui 34, 33. Ai, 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 vamos lá. Abri, bi, bi, bi. Maravilha. Next. 29. Então é 40, 36, 20... Não, 40, 36, 32, 28. 29. Temos aqui já 4. Um do ladinho do outro, então. Mais um. Vamos lá. Esse daqui é o número 3. Então é na outra página. Número 3. Esse daqui é o. Tá escrito o quê? Tá escrito Pac-Man. Ah, achei. Número 20. Então é aqui o último da página. Esse aqui. Alrighty. Pronto. Próximo. Esse daqui ele é amarelo. 23. Então é na página 2. 21, 22, 23. Próximo. Tudo vermelho, escrito Yam Yam. 9. Na primeira página, então. Ah, já temos. Que pena. Temos alguns repetidos aí, hein? Pac-Man dentro de um negocinho. 8. Então, se esse era o 9, aqui é o 8. Maravilha. Mil novecentos e algo. 1980, número 31. Então é na página 2, 24, 28, 32.
31. Bem aqui do lado do outro olhinho, que legal. Próximo. Esse acho que já foi, hein? É o 21, né? 21, já tenho. Next. Um amarelo com vários aqui. 27. 24. 28. 27. Então é bem aqui. Ready. Com três personagens. Eu já vi esse, eu acho. Número 3. Já tenho também, repetido. Chapeuzinho com várias coisas na frente. Eu acho que eu já vi ele também. Número 16. Já tenho também, é repetido. Ele correndo com um arco-íris atrás. Número 37. Ainda não tenho. Então é 40, 39, 38, 37. Abrir aqui. Olhinhos laranjas, eu acho que não vai ter aquele que o Ale arranhou, aquele filho da mãe. Não vai ter uma cópia dele, viu? Ai, maldito. Tem o toque, todos estão perfeitos, menos aquele ali que o Ale fez o favor de arranhar. Não, esse aqui é o 7. Então, vindo para a primeira página: 7. Então, aqui é 4, 8, 7. Próximo, rosa, 15. Então, é 4, 8, 12. 16, 15. Olha, no meio de 2 aqui. No meio de 4. Opa, formamos um X. Esse é o 15. 4, 8, 12, 16, 15. Vamos pôr ele aqui. Ok. Mais alguns. Esse daqui que é branquinho com círculo. Número 4. Ah, já temos. Azulzinho no meio de um monte de coisa. Número 25. Então, na segunda página, 24, 25. Esse aqui escrito Yam Yam, eu acho que eu já vi ele antes. Número 12. Não, olha que legal. 4, 8, 12. Maneiro. E agora o último deles. Infelizmente a gente não completou a coleção, mas tá valendo, tá uma coleção bonita já. Se vocês tiverem aí, quiserem mandar pra caixa postal que aparece toda hora aí no vídeo, estão muito convidados. De repente vocês também não completaram, tem uns sobrando aí, estão pensando em jogar fora. Ou se quiserem trocar, quem sabe a gente não pensa aí. Aqui tem alguns que sobraram pra troca. Mas vamos finalizar. 19. Ah, esse aqui eu já tenho também, é repetido. Então finalizamos, tá finalizado o vídeo. Essa é a minha coleção de Tazos. Tá longe de completar ainda, mas ela tá, acho que já passou de 50%. Deixa eu contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 de 40. Não sei fazer essa proporção aí agora, mas seria 61 ou 2%, eu acho. Da coleção completa. É, eu gostei. Ah, tem mais um até. Tem aqui o do Alê também, que ele fez o favor de arranhar esse filho da mãe. Número 13. Vamos ver aqui na primeira página. 4, 8, 12, 13. É uma linha completa, infelizmente aqui com ele arranhadinho por causa do Alê, mas tudo bem. E pronto, por último, esse daqui é arranhadinho do Alê. Vai lá no Instagram dele, Alê Paes Leme, xinga ele, fala: pô, você arranhou o tazo do Vitão. Pode ir lá e xingar, mandar um hate danado pra ele aí por ter arranhado meu tazo. Mas quero aproveitar vocês por estar assistindo o vídeo até o final, porque uma das minhas metas esse ano é chegar a 4 mil horas assistidas pra virar um parceiro do YouTube. E você que tá aqui já tá me ajudando. Se quiser continuar me ajudando, se inscreve, deixa um like, comenta e vai lá xingar o Alê. Quero agradecer todo mundo menos ele. Muito obrigado por estar acompanhando. Eu volto num instante. Fui.